Essa aí é a décima? Falta duas. Hã? Falta duas. É, tem mais duas. Essa é uma e a tua. Falta o Mohamed e o... Dá uma bicada aí. Cara, pra gente do DJ Star é sempre um privilégio ter um atleta como preguiça nos nossos carros. O cara que luta pra frente, detentor do nosso cinturão heavyweight, né? E eu tenho certeza que hoje vai ser mais um show, vai ter uma luta muito dura pela frente. Tenho certeza que quem assinou o pay-per-view vai ter esse privilégio de ver dois grandes atletas e de depois Zé e Tatame. Mas voltando a falar preguiça, que eu tô falando pro canal do Preguiça, cara, ele é um ídolo, né? Eu acho que em atividade hoje em dia ele tá aí facilmente entre os três melhores, se não for o melhor, tá? Vou linkar entre os três, mas eu acredito que ele está no topo da cadeira, né? É um homem assim vencido e eu tenho certeza que luta do Preguiça é sinônimo de show. Estou esperando mais um show dele hoje. Obrigado. Caio Frank, Lucas Mineiro e capitão da luta estão aqui torcendo por você. A gente é fã demais do seu jiu-jitsu. Irmão, desejo boa sorte na luta de hoje. E ó, fiquei sabendo que o Lucas Mineiro vai lançar um desafio pra você e nada melhor do que você aceitar. Vou deixar a palavra pro Lucas aí agora. Preguição, tô ligado que você já vai quebrar tudo no jiu-jitsu, não tem que provar nada pra ninguém, mas eu vou te dar um desafio. Depois dessa luta aí, ó, vamos pro MMA, hein? Tô te esperando, é capitão da luta. Já veio tudo no jiu-jitsu, agora vamos pro MMA. Preguição, pode contar comigo com o Lucas, a gente gosta de você pra caramba, aqui tudo bem, coração bom, energia boa. Então, tamo junto, é nóis. O cara chegou, né? Momento. Último evento faturando o GP dos pesos pesados do BJJ Stars hoje, coloca o cinturão em jogo. Pode entrar, Felipe Preguiça. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you love me. Atleta da Grace barra BH, uma mulher conhecida como uma guarda perigosíssima. Galera que tá acompanhando o treinamento do Preguiça nas redes sociais, viu que tá treinando muito wrestling. Muita expectativa pra esse combate. God's plan. God's plan. Preguiça que é funcionário das lutas, né? Faturou o cinturão, já tá defendendo no evento seguinte. Árbitro central, Gabriel Baby. Vambora pra luta. Ai, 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 vambora, o bicho vai pegar. Começa o confronto valendo o cinturão no BJJ Stars. Valendo o cinturão, Preguiça conseguiu aí o que a gente realizou aqui em fevereiro. E aí coloca o cinturão em disputa aí com o Patrick Gaudio. Surpreendeu puxando pra guarda já de começo, surpreendendo aí. Ontem fizemos até uma brincadeira lá na pesagem. Continua. Confronto aí do Lucas Hulk e o King Kong, né? Com uma decisão complicada ali no final. Faz pressão, solta o peso, Preguiça tá na guilhotina ali, jogou pra trás, caiu. Se consegue ficar na meia guarda, fica com a vantagem ali o Patrick Gaudio. A vantagem provavelmente da guilhotina é os dois pontos do movimento. Então, dois pontos e uma vantagem pro Gaudio. Bom movimento, hein? Belo movimento. Consegue dois pontos preciosos. O Patrick Gaudio. Olha o ganchinho ali. Vamos ver se vai. Preguiça, será que ele consegue subir? Não conseguiu. Defendeu bem ali o Patrick Gaudio.
é muito rápido. Contra a queda ali, uma queda de volta. E acabou proporcionando preguiça completar a posição e ganhar os pontos. Vamos ver se ele passa agora, trabalhando a passagem de guarda, preguiça, dando pressão, velocidade, passou, né? Esse minuto, hein? 2x2, o preguiça passou ali a guarda, mas não conseguiu estabilizar, já tá na meia guarda ali, né? Preguiça tá por cima das pernas do Gaudio ali. É, levou a vantagem. E vai ficar com a vantagem agora sim, tudo igual. Um pouquinho complicado ali, porque aquela maneira com que amassa ali é difícil. É, tá na passagem de guarda agora, vai passar. É, acho que agora vai, hein? É, fez o braço ali, esgrimado. E aí faz 3 pontos ali o preguiça. E vencendo aí por 5x2. É, o placar ali tá errado, 5x2 o placar nesse momento. Tá montando agora. E aí conseguiu montar. Vamos ver se estabiliza. Mais 4 pontos pro preguiça. É, eu não sei porque ali tá falando 8x2. Na minha contagem, 9x2. 3 da passagem, né? Então tinham dado só 2. Mas enfim, vamos acompanhar aqui a transmissão. 2 da raspagem, 3 da passagem, 4 da montada. 9. O placar 9x2 na nossa contagem. Aqui o placar que você acompanha aí está 8x2. E restando 4 minutos e 40 para o final de confronto. Felipe Preguiça. Corrigido o placar, está 9x2. E está 9x2, portanto, correção aí no placar. Que lhe dê realmente uma vantagem. Fica difícil nesse nível ele buscar ponto, né? Ele trabalhar ponto. Olha, agora mais 4, já ficando elástica a posição, a pontuação. Pro Gaudio agora é tentar virar, ficar de frente e buscar uma finalização. É, tá indo pro estrangulamento. Já tá ali com as duas mãos na lapela. Tá trabalhando ali. Vamos ver, a gente pode ter a finalização com o Gaudio. Parece que apagou. Finalização, finalizado! Fim de papo, estrangulamento, entrou do preguiça. Quando o placar apontava 12x2, na nossa contagem 13, mas o preguiça conseguiu ainda assim a finalização. Demais, hein? Por estrangulamento, vitória do preguiça. E ele fica, segue, né? Continua aí com o cinturão do BJJ Stars. Felipe Preguiça finalizando na luta principal na noite, na especialidade da casa, estrangulamento pelas costas. Parabéns, primeira defesa de cinturão. Você que é funcionário da luta, né, Preguiça? Faturou o GP no último evento e já estava defendendo no evento seguinte. É, graças a Deus deu tudo certo mais uma vez. Agradecer ao Patrick aí pela luta, tá vindo de ótimos resultados. E foi um lutão, tô feliz com o meu desempenho. Primeira defesa de cinturão. E vambora para a foto oficial. Aqui, por favor. Para cá, para cá. Virem para cá. Campeão, a dono do cinturão. É isso aí, arrebentou. Show! Ou derrota. Então considere esse convite. Para levar suas apostas para outro nível, registre-se agora em netbet.com e receba um bônus de boas-vindas de até R$200. Netbet, mais emoção no esporte. A balança corporal. HBF514. É completa, permitindo a medição mais precisa, utilizando a impedância bioelétrica. Total aí, o cinturão é seu.
Olha que me arrumou e caiu filmado ali. Eu falei pro árbitro lá, acabou a luta. Aí é o passo. Já caiu matando. Já caiu ali. Eu falei, o passo monta. Me dá honra. É lógico, tem mais um, né, pra coleção. Não, exatamente. Você é a capa do meu amigo. Porra, lutando? MMA? MMA, já estou preparando. Entrevistador do MMA. Fechamos agora a sexta edição do BJJ Stars. É o Felipe Preguiça mais uma vez dando um show, roubando a cena aí do cenário do jiu-jitsu mundial. E eu até comentei ali durante a transmissão, né, que esse aí é um funcionário das lutas, gente. No último evento ele faturou o cinturão GP peso pesado do BJJ Stars e no evento seguinte já estava defendendo, tipo... Com ele não tem tempo ruim, e assim, ele é um atleta muito completo, sem dúvida, um dos maiores nomes da atualidade, e sempre mostrando a versatilidade, né? Pra esse combate ele tava mostrando ali um jogo mais afiado de wrestling no treinamento, gostando, e a galera toda já curiosa, né? Saber se o Barbeiro ia estar derrubando no combate. Realmente ele é incrível, um prazer estar anunciando a luta e a vitória desse grande campeão mais uma vez. Valeu, Preguiça! Black Belt. Minota Energy. Hey! Já é o único Black Belt do mercado. É, ué. É o único. Deixa eu ver aí, ó. Tá chegando, galera. Nossa. Parabéns, mais uma vez. Obrigado, cara. Quando vier misturado com a vodka, é... Porra, quando vier com a vodka... Porra, aí. Vai, porra, vai bombar demais, meu. Aí o Draco vai ser garoto do Fazenda lá. Pô, aí vai meu filho. Esse do bote? Esse do bote? Esse do bote? Merecido. Esse do bote?